Oi, tudo bem? Sou Guilherme Guimarães, sou filmmaker, trabalho para Vibe e faço meus projetos pessoais também. O Guilherme falou uma coisa que é verdade. Tipo, as coisas elas vão e voltam, né? E aí, talvez hoje elas voltem com uma outra interpretação, assim, manobras vão e voltam. Hoje tá todo mundo dando wally e no comply que o pessoal dava. Quero ver quando o pessoal começar a dar ho-ho plant, né? Começar a plantar bananeira na rua, que pode voltar, vai saber. Mas é com uma outra interpretação, né? Só que eu acho que skate é uma coisa que não tem fim, assim. Você, além de uma plataforma, você pode escolher, você filma de GoPro, de VX, de HD, de celular, filma com uma câmerazinha barata e uma Super 8, de repente fica muito louco. Eu acho que não digo um esporte, mas uma atividade que te proporciona essa experimentação e esse constante ciclo de renovação, né? Let me and you go on somewhere, child. I do your thing. Pro vídeo do Murilo, a gente tinha, antes de chegar na trilha do Guisado, a gente tinha visto outras trilhas sonoras, né? Aí nós achamos uma trilha bem legal, do Dr. John, não sei se vocês já ouviram, é um artista lá de New Orleans. O som dele é animal, assim, e eu achei que casaria muito bem, assim, com o rolê dele, né? Só que, na Vibe, a gente tenta fazer as coisas do jeito certo, sabe? Então, se a gente vai pegar uma trilha sonora, a gente paga a trilha sonora, porque, querendo ou não, por mais que seja um vídeo que inspire pessoas a andar de skate, é um vídeo pra todas as marcas vão fazer vídeo pra vender produto, certo? É isso. E aí eu fui atrás, né? Eu entrei em contato com a Warner do Brasil, aí os caras passaram a solicitação pros Estados Unidos, aí eles pediram pra eu falar com a Warner Chappell, que é a editora, aí depois eles pediram pra eu falar com a EMI, que é outra editora, depois eles pediram pra falar com a Cobalt, que é outra editora. Então a gente falou, ah, vamos encanar, e aí o Murilo veio com o som do Guisado, né? O Guisado foi muito legal porque é um cara próximo, tá próximo assim, né? Acessível, sabe? Você não tem que passar por 300 pessoas. E aí foi muito, muito fluido, assim, porque a gente ofereceu a quantia que tinha disponível, ele topou e tal. E acho que é uma coisa boa, né? Que você tá alimentando o cenário artístico, você tá impulsionando o cara a continuar criando as trilhas sonoras dele, sabe? E você tá usando elas de forma que você tá fazendo um vídeo que inspire em outras pessoas, né? Acho que vídeo independente é difícil porque você não tem budget, mas marca que faz vídeo de skate, eu acho que as pessoas tinham que começar a pensar nisso, ajudar esses artistas também, porque não dá pra você só ficar tirando dinheiro dos caras, acho que é um ciclo, sabe? Um ajuda o outro. O skate sempre foi meio inspiração pra mim, assim, eu acho que no momento que você põe o pé no skate, assim, o asfalto, a rua, vira uma outra coisa. Pra mim também, quando eu toco no trompete, assim, eu toco a primeira nota, assim, a realidade vira outra, assim. E o lance da trilha também é uma coisa que eu acho importantíssimo. É por isso que é tão difícil escolher a trilha sonora, mas eu acho que a trilha sonora é um personagem, sabe? Tão importante quanto o skatista que você tá vendo. Talvez eu tenha um pouco mais de facilidade, porque meu pai era músico, minha irmã é músico, nasci numa família de músicos, então eu venho ouvindo de música desde pequeno. Mas conversando com o Murilo, tem muita música nacional que eu não ouvia quando era criança, que ele me apresentou e que você vai expandindo, né? E é muito importante, cara, você tem que sentar e pensar na música certa, tentar entrar em contato com o cara e fazer direito, porque é importantíssimo. Você lembra da parte de skate por causa da música. Eu lembro da parte do Art Sally no vídeo no Flip por causa do David Bowie, sabe? Aí eu fui atrás, era moleque, conheci o David Bowie por causa do vídeo de skate. Isso é muito louco, né? Te abre a cabeça de um jeito. O pessoal pergunta, né? Ah, mas a VX tem qualidade baixa, não sei o que tem. A VX, meio que explicando assim, ela é SD, que significa Standard Definition, que é definição normal, né? Então o número de linhas dela horizontais é 480, que é um Standard Definition. HD, que é alta definição, High Definition, é 720, Full HD, 1080. Por isso que quando você vê, 1080p, são 1080 linhas horizontais. Aí agora o pessoal fala de 4K, que são 4.000 linhas horizontais, de 8K, que são 8.000. Por isso que eu acho desnecessário, sabe? E esse lance de falar, você tem que comprar a Red 4K, porque senão o seu vídeo vai ficar ruim. Não,
Isso é marketing, isso é para vender câmera, para vender TV. Você assiste um vídeo em 4K num computador que você não consegue projetar. As salas de cinema no Brasil, elas projetam Full HD, 2K, né, 2000 e pouquinho. Para que você vai querer gravar em? O que você pode fazer é só dar um crop, né? Você filma em 4, aí você dá um crop, aí você exporta em full e dá um crop, você não precisa fazer duas vezes a imagem, sabe? Um aberto e um fechado, você dá um crop sem distorcer. Mas, cara, é marketing. Mas eu acho que o que importa, na verdade, é a mensagem que você traz, sabe? Então, dane-se se você tá filmando de celular, se tá filmando de VX, se tá filmando de HD, se tá filmando de Super 8 ou com a rede de cinema, sabe? O importante é a mensagem que você traz através do vídeo. Living in a cut for you to see.